Doutora, a toxina botulínica para bruxismo melhora também o sono? Sim, na maioria dos casos, há uma melhora significativa também do sono. E eu vou explicar o porquê. O bruxismo é o hábito involuntário de apertar ou ranger os dentes, e ele pode se manifestar de duas formas principais: o bruxismo de vigília, que ocorre durante o dia, e o bruxismo do sono, que acontece enquanto dormimos. Este último passa muitas vezes despercebido pela pessoa, mas seus impactos são fortemente sentidos na manhã seguinte. Dores de cabeça tensionais, dores na face, na mandíbula, cansaço nos músculos e até dor no pescoço e nos ombros. Essa tensão e essa contração muscular excessiva da mandíbula durante o sono podem gerar os chamados microdespertares, que são interrupções muito breves na continuidade do sono, que você pode nem lembrar, mas que impedem o seu corpo de entrar nas fases mais reparadoras do sono. O resultado é uma sensação constante de não ter descansado o suficiente, fadiga crônica e, consequentemente, uma queda da qualidade de vida na sua saúde em geral. Com essa redução da tensão ou da força de apertamento ao ranger, as dores orofaciais e de cabeça reduzem drasticamente. E o impacto direto no sono é que, sem atenção constante e as interrupções causadas pelo bruxismo, seu corpo pode finalmente relaxar. Você consegue entrar nas fases de sono profundo com muito mais facilidade. Tem menos microdespertares e, consequentemente, um sono muito mais reparador. Além do alívio da dor, muitos pacientes referem uma melhora na estética facial devido ao relaxamento dos masséteres, que pode suavizar o contorno da mandíbula. É fundamental ressaltar que o tratamento com toxina botulínica para o bruxismo deve ser feito por um profissional qualificado e experiente. Uma avaliação detalhada é crucial para um diagnóstico preciso, para indicar as doses e os pontos de aplicação corretos, e para descartar outras condições que possam estar afetando seu sono, como a apneia do sono. É um procedimento seguro e eficaz quando bem indicado. E o tratamento é sempre individualizado para suas necessidades. Agende a sua avaliação comigo. Podemos conversar sobre bruxismo, a aplicação da toxina botulínica e outros tratamentos que podem devolver a você a qualidade do sono e melhora da sua qualidade de vida. O link para agendamento está na descrição ou no link da minha bio.